pessoal, beleza? Estamos aqui começando mais um vídeo, dessa vez aí um mega encontro de Fiat Toro aí que vai acontecer aqui no Caos e Baixar Zolari. Quer gravar com nós? Encosta aí no nosso servidor que o link está aí nos comentários do vídeo, beleza? E eu acabei aqui de tirar ela do Lava Jato, olha só como é que esse carro tá, mano. Tá nos trincos já pra então fazer um mega encontro. Deixa eu só baixar aqui o capô. E vamos então agora entrar aqui dentro da nossa Fiat Toro paredão. E olha só como a gente montou esse carro, mano. Esse aqui ficou bonito, hein? Olha só nas águas 22. Chega lá, tá um pouquinho pesado por causa do paredão. Então vamos lá? Que o pessoal então tá reunido, sabe aonde? Lá na mansão, velho. Então a gente vai encostar lá na mansão e chama eles lá pro táxi. Mano, vamos fazer um mega encontro lá no táxi de som e vamos ver quem que vai ganhar esse duelo. E quem vai ganhar, quem vai decidir isso são vocês nos comentários do vídeo, beleza? Ó, tamo aqui já quase chegando na mansão. Ó, se quer ver como é que tá, hein, mano. Ixi, deve tá, olha nosso pessoal ali, olha, mano. Olha nosso pessoal tudo esperando aqui, ó. Ó lá, vamos entrando aqui já, ó, vamos chegando. Olha, mano. E aí, pessoal, beleza, velho? Ó. Calma, aí sim, calma, mano. Calma. Caramba, ficou louco, hein? Olha só como é que tá os carros do pessoal aqui, ó. Olha, mano, essa Fiat Toro aqui, ó. Um verde metalizado. A branca aqui, bem parecido com a nossa, né, mano? Bem igual, parecido. Tem o do Sultan aqui, ó. Tem o do Júnior e tem o do Badá. É, Badá, essa aí tá da hora, hein? Diferenciada, camuflada, né? É. Essa aí valeu, tá top, velho. Essa aí tá legal pra caramba, mano, ó. Se liga, mano, na Fiat Toro dos caras. E aí, bora fazer um comboio até o táxi lá? Pra nós ligar o nosso som? Bora, vamos agora. Vou puxar o comboio, mano. Vocês tentam fazer organizado aí. É, um por um, mano. Vamos esperar sair um por um que vai ficar melhor. Senão a gente não consegue organizar. Ó, beleza. Vou saindo aqui e vou puxando o comboio, velho. Ó lá, já tá. A verde vai vir primeiro aqui, ó. Vamos aqui ligar o pisca-alerta. Deixa eu aqui ligar o pisca-alerta aqui. Beleza, tá sendo um por um aqui, ó. E vamos lá, mano. Vamos ver. Olha lá, o pessoal, será que já tá todo mundo aqui já? Será que tá todo mundo aqui já, velho? Deixa eu ver, um, dois, três, quatro... Acho que tá faltando mais um, né? Mais um? Tá na mansão ainda ou não? Deve tá, será? Tá certinho, mano. Tá certinho? Então vambora, mano, vamos aí. Vamos tentar manter mais ou menos uns 20 km por hora pra gente não colidir com ninguém, mano. Ó, aí sim, moleque, ó. Calma aí, opa, tava aqui olhando pra trás e nem prestei atenção, mano. Tenta mais ou menos 25 km, tá bom. Olha lá, o pessoal todo reunido aqui, ó. E aí sim, mano, ó. Ó, estilo Fórmula 1. Mano, eu quero ver na hora que esse som ligar. Mano do céu, que esses sons são muito fortes, hein. Rapaz, eu acho que vai dar polícia certeira, certeira, mano. Certeza, velho. Olha lá, o pessoal tudo reunido ali, ó. E tamo indo no comboio, velho. Ó. Já estamos quase chegando, quase ali no táxi. E aí eu vou organizar aqui, ó. E cada um vai colocando depois, mano. Pra ficar melhor. Senão a gente vai acabar confundindo, mano. Ó. Já estamos aqui quase chegando já. Só seguir direto, ó. E depois virar ali à direita e já era, mano. A gente já consegue chegar. Ó, falei pra vocês, mano. Deixa eu estar lá outro carro lá, ó. Tá vendo, ó? Ó lá, ó. Ele tá vindo lá agora, mano. Deixa eu acho que o cara tava dormindo, sei não, hein. Ó, o outro já chegou ali, ó. Ó, já vamos lá, ó. E já vamos então começar a organizar aqui agora, velho. Ó, já vou colocar aqui meu de lado aqui, ó. Aê, moleque, ó. Vou colocando aqui, ó. Será que cabe todo mundo aí? Será que vai caber todo mundo aí? Ó, já colocou ali já, ó. Deixa eu só organizar aqui certinho. Vamos tentar deixar bem alinhado, velho. Pra ficar bem mais bacana. Ó, deixa eu colocar aqui pro canto aqui meu carro aqui, ó. E aí vocês colocam aí, ó. Vamos colocando aqui, ó. Deixa eu ver. Aê, é moleque. Vou até desligar meu som aqui. Na verdade, meu carro. E vou abrir aqui, ó. Já deixar o RGB ligado. E o pessoal tá tudo tentando colocar aqui, ó. Vem mais aqui, mano, ó. O outro aqui. Coloca aqui de frente aqui, ó. Ximara, esse aí não tá bem bração, hein, mano. Aqui, ó. Vem de ré, ó. Já abre o porta-mala, pô. Ô, fica um pouquinho de lado aqui, Suta. Deixa um pouquinho de lado aqui, ó. Que eu acho que vai ficar melhor. Aê, ó. Calma aí, que dá todo mundo aqui, ó. Pega aí, vou organizar aí. Beleza, tá bom da Saveiro Verde. Tá bom, da Fiat Toro Verde. Beleza. Aí tá bom. Vem mais, Suta. Pode vir mais. Vem da ré aqui, ó. Ê, beleza. Tudo certo, mano. Abre a capota de vocês aí, ó. Deixa o outro coisa lá, ó. Bota mais um pouco aqui, ó. Coloca aqui, mano, aqui, ó. Ó, vem um pouco mais pra cá, ó. Que aí dá certo todo mundo, velho. Dá todo mundo certo aqui, ó. Coloca aqui, Fênix, desse lado aqui, ó.
Eu acho que ele quer colocar aqui do outro lado ali, ó. Calma aí, mano. Calma aí, pô. Calma aí, que ele vai colocar aqui do lado aqui, ó. Coloca aqui, Fênix. Aqui do lado aqui, ó. Ele vai ligar o carro aqui, ó. Pode colocar aqui, ó. Olha lá, ó. O mano vai colocar ali, ó. Aê, ó. Já era, velho. Só arrumar aqui, ó. Só arrumar aqui dá certo, mano. Só arrumar aqui dá certo aí, ó. Mano, os caras tá meio bração hoje, hein, mano. Ó. Vamos colocando aqui já pra ligar o som, mano. Coloca aqui, Júnior, mais pra cá, ó. Senão não dá certo não, mano. Ó. Então, beleza, acho que assim dá, mano. Assim dá, mano. Senão o negócio ali a gente não vai organizar. Mas não, então, pessoal, se liga só que agora é só som pedrado. Mano, vou até ficar de longe pra vocês verem que o som, mano, vai arrebentar tudo agora. Se liga só. Mano, aqui o som toca demais, mano. E aí, Badá, o que vocês acham desse paredão aí, mano? E aí, Fênix, o que vocês acham aí, mano? Ixi, chegou por isso. Eita, corre, vem. Eita, mano, ixi, mano, buguei. Bora, véi. Eita, morreu. Os caras não querem deixar sair, não, mano. Vaza, véi. Corre, mano. Corre vocês aí, mano. Ixi, o carro quer ligar, não, véi. Liga. Bora pra todo mundo pro mesmo lugar. E chegou mais bom. Corre, mano. Vixe, Maria. Corre, mano. Eita, velho, o bagulho boiou. Vixe, Maria, que o bagulho tá doido, moleque. Todo mundo correndo, mano. Corre, Badá. Bora, mano, velho. Corre, mano. Eita, não, a gente bate não. Eita, nossa, a gente bate aqui. Nossa, velho. Boa, nossa, mano. Vixe, Maria, mano. Cê é doido, velho. Outro nicho, mano. Nossa, mano. Ia. Nossa, onde eu fui parar, velho? Fui parar em cima da casa, mano. Eita, nós. Tio, eu tenho que fechar tudo aqui, velho. Eita, mano. E agora, velho? Será que os caras estão vindo atrás de mim? Será que os caras se perdeu? Olha lá, eles estão ali, velho. Ixi, mano. E agora? Freia. Vixe, meu carro não freia, mano. Eita, meu carro parou. Eita, corre. Ixi, o carro tá ali, velho. Ixi, corre, mano. Nossa, velho. Opa. Eita, nossa, vixe, bati de frente com o outro aqui, mano, com o parceiro, velho. Eita, parceiro, agora o negócio tá molhado, hein. Vamos ver o que, que eu vou fazer aqui, moleque. Oh, eita, a maroca aqui tá no meu pé, mano. E que esse carro é muito ruim de paredão, velho. Ó, como que eu vou dar fuga num negócio desse aqui, velho? Olha só, mano, o cara tá colado comigo, mano. Mano, não vai ter como não, velho. Olha, mano. Já sei, mano, tá acontecendo. Outro! Ixi, nossa, quase, velho. Ah, já sei, acertei a suspensão. Ó, agora vai, agora anda, velho. Tem que achar algum local pra se esconder, mas com esse paredão desse tamanho, velho, como é que eu vou achar, mano? Caramba, tem que se esconder em algum local, velho. Pelo menos só tá uma viatura, pelo menos tá bom. Ixi, cara, tá vindo outro carro ali, ó. Aí virou, vem junto. Opa! Bora. Outro tá de ré, tá dando de ré, velho, ó. Tá de ré, é dando fuga de ré. Cadê esse aqui? Eu quero ver, mano. Olha lá, ó. Caramba, velho. Olha lá, ó, dando ré mesmo lá, ó. Ixi, o cara tem coragem, hein. Ui, mano, caramba. Mano, o carro com o paredão é muito ruim de dar fuga, velho. Ó. E a viatura ali tá na minha cola ali faz tempo, mano. Então, vou ver o que eu vou fazer. Ixi, quem tá ali, velho? Ó, tô vendo um monte de carro ali reunido ali, ó. O outro, opa, acelera, filho, acelera. Estou vendo um monte de carro reunido ali. A viatura tá vindo, velho. Acelera, mano. Acelera, velho. Eita, viatura ali. Opa, vixe, mano, bora. Corre, mano. É logo outro, acho que vai pegar os caras ali, ó. Vai pegar os caras. Olha a viatura ali, mano do céu, velho. E agora, mano? Olha. Nossa, mano. Ixi, agora é outra, mano. Eita, agora o negócio lascou mesmo, hein. Vixe, eu tenho que me esconder em algum local aqui, mano. Deixa eu olhar pra trás de novo aqui. Olha lá, mano, andar demais esse W4, velho. Olha lá, ó. Eles viram ali, mano, sem dó, sem piedade, mano. E eu vou ter que dar um jeito aqui, mano. Vou ter que dar um jeito aqui de dar fuga, velho. Se eu for pra favela, pros B, capaz de eu ficar. A causa desse paredão, ele é muito grande, mano. Ó. Vamos ver o que eu vou fazer aqui, mano. Vamos dar aqui milhão, ó. Opa. Ó.
Ia ter que ficar rebonzinho, mano. Ele não é muito ruim, não. Só ruim por causa do som, mano. Que o som é muito pesado. Ó. Ó lá. Tá vendo, ó? E esse carro, mano, tem que ter que rebonzinho na fuga, mano. Só que eu só fui entrar no beco aqui. Eita, bati sem querer, ó. Eita, mano. Opa, vou dar fuga de ré. Vou dar fuga de ré, moleque, ó. Pode vir. Pode vir que aqui é fuga de ré, moleque, ó. Eita, não vai dar muito bom, não vai dar muito bom, não. Opa, ó. O SW4, vixi, SW4 versus Fiat Toro. Mano, vou aí com os caras lá, ó. Quer ver? Ixi, aqui eu agora não sei se eu... Epa! Nossa, quase prendeu. Sai. Olha, tá do lado. Ó, eita, capotou. Cara, eu vou ter que entrar no beco aqui, velho. Como é que eu vou entrar, mano? E aí, seca, eu entro ou não entro? Espera com os caras. Ixi, cara, e agora, mano? Tem que dar um jeito aqui, velho. Opa. Mano, eu vou me aventurar, velho. Ó. Eita, sabia que não ia dar certo. Opa. Opa. Acelera. Boa. Então o outro... Nossa, mano. O outro foi parar, mano. Zé, doido, meus caras. Tudo... Ixi, todo mundo se escondendo ali, ó. Eita, mano. E agora, velho? Temos que se esconder também. Opa, opa. Ixi, mano, ó, todo mundo correndo, velho. Tô correndo, se escondendo, porque, mano, aqui tá difícil, velho. Olha lá, ó. Eita, velho. Eita, mano. Bora. Acelera. Se esconde, moleque. Ó. Opa. Vamos olhar aqui pros lados, olhar pros cantos. E aí, será que vai? Epa. Será, moleque? E aí, mano? Será? Ah, moleque! Aqui nós é o rei da fuga, moleque! Aqui quero ver pegar, mano! Aqui não pega, não tem pra ninguém, mano! Eu quero ver pegar aqui nós com a Toro paredão, mano! E os caras não arrumaram nada! Não esqueçam de deixar aquele like maroto, compartilhar os nossos vídeos aí, se inscreva no canal da rapaziada aí também, beleza? Quer mais vídeo como esse? Deixa aí nos comentários o vídeo. Vem participar com nós, que o link do Discord está nos comentários do vídeo, beleza? Valeu, pessoal. Tamo junto, é nóis.